A votação durou cerca de uma hora. Por 7-2, os membros da Câmara Deliberativa do Transporte Coletivo, a CDTC, decidiram pelo aumento. De R$ 4,00, a passagem vai para R$ 4,30. A Câmara Deliberativa estará se reunindo agora, nos próximos dias, para deliberar também sobre uma série de melhorias, de condições, de metas que as empresas terão que cumprir para até dezembro, para que elas possam ter direito ao reajuste. Participaram da votação membros da Prefeitura de Goiânia e de cidades da região metropolitana, da Câmara Municipal, da Assembleia Legislativa e do Governo do Estado. O reajuste começa a valer às 5 horas da manhã desta sexta-feira. Segundo o presidente da Companhia Metropolitana de Transporte Coletivo, a CMTC, a data escolhida, um feriado, foi uma coincidência. Esse reajuste deveria ter ocorrido em dezembro, depois de dezembro passou para janeiro, a AGR protelou essa liberação e só foi liberado agora no final de março. Aí foi feito um acordo com o Ministério Público, o acordo com o Ministério Público era até o dia de hoje, meramente uma coincidência de datas. A CMTC é a responsável em fiscalizar e cobrar das empresas melhorias. Kennedy Machado diz que hoje a estrutura do órgão não é suficiente para isso. Na realidade, o que nós temos hoje na região metropolitana é um órgão gestor que ele não tem a capacidade nem recurso financeiro e muito menos de pessoal para fazer então a gestão correta do sistema. A discussão sobre o aumento da tarifa começou ainda no fim do ano passado. Segundo a lei, a cada 12 meses deve haver o reajuste. Os cálculos foram feitos e apresentados pela CDTC e aprovados pela Agência Goiana de Regulação. Foi uma reunião truculenta, foi conduzida com um pouco de autoritarismo e a gente ficou sentido de não poder discutir as deliberações. Durante a reunião, também foi discutido o fim da concessão da Metrobus, que hoje é a responsável em administrar o eixo Anhanguera. Essa semana, o governador Ronaldo Caiado e o prefeito Iris Rezende assinaram uma carta de intenções. Dessa forma, o Estado devolve o eixo Anhanguera à prefeitura, que já disse que vai privatizar o transporte. Na carta diz que a rescisão considera vários pontos, entre eles a necessidade de preservar o interesse público e a necessidade da melhoria da prestação de serviço. E reitera que um dos principais motivos para que a Metrobus não desempenhe adequadamente o serviço de transporte público coletivo de passageiros são os problemas financeiros enfrentados pela empresa, que atualmente possui um déficit mensal de R$ 2,5 milhões. Que seja feita uma nova licitação e para que o eixo, então, ele seja reestruturado, modernizado e possa dar aí melhor qualidade no transporte coletivo.